Cadê o Davi? Achou! Nossa, que caixa grande. Chegou o baúzão. E aí, pessoal, beleza? Aqui é Marcos Henrique. Eu vim fazer um vídeo hoje para mostrar aqui. Eu fiz a aquisição de um baú da Roncar de alumínio, 48 litros. Vou instalar ele nessa minha moto, que é uma Honda NC 750X ano 2023. E queria mostrar para vocês aqui o que eu vou fazer para poder fazer a instalação desse baú. Primeiro, deixa eu tirar aqui que é o suporte. Eu fiz a aquisição, eu comprei esse suporte da Chapan, preferi ele ao invés daquele da Scan, que é tubular, que esse aqui ele é todo na chapa, eu acho ele mais resistente. Eu comprei o baú que tá ali dentro, depois eu vou passar minhas primeiras impressões sobre o baú. Comprei na internet, chegou agora. Comprei também esse suporte universal, porque infelizmente vai precisar daquele suporte para poder fazer a instalação aqui na chapa, no bagageiro, né? Como vocês podem ver aqui, eu tirei os parafusos e colocando o suporte aqui em cima da chapa, as furações, elas não batem, né? Elas não batem. Então o que eu vou ter que fazer? Eu vou posicionar ele aqui, né? Vou encontrar uma posição melhor para ele e vou levar ali numa loja de serralheria ali para poder fazer as furações, né, as marcações nesse bagageiro, para depois assim eu prender ele, para daí fixar o baú aqui. Então vamos lá, eu vou fazer as marcações agora e depois eu vou levar ali o pessoal fazer a furação no bagageiro, no bagageiro Chapan. Eu acabei de voltar lá da tornearia, o pessoal fez as furações aqui, ó. Fez esse furinho, esse outro aqui. Ele abriu um pouquinho aqui que eu vou usar esses dois parafusos que já tem porca no bagageiro, que são esses dois aqui, para fazer o apoio do suporte. E mais esses dois furos aqui de baixo, esse e esse, que vão ser as roldanas que vão prender o baú. Ou seja, eu vou usar esse aqui com o bagageiro para poder fazer a fixação do suporte com a base, e esse e esse, eles vão prender as roldanas que fazem a fixação do baú. Todavia, eles estão furados aqui e eles vão estar transpassando o bagageiro, entendeu? Então, vou fazer a montagem do suporte agora, dos dois suportes,
e do bagageiro na moto. Só para lembrar aqui, isso aqui é o que vem com o suporte universal. Ele vem com essas presilhas que é para prender ali por baixo, e vem com esse saquinho de parafusos. Nessas roldanas que vem no suporte, ele vem com parafusos pequenininhos. Ele vem com 3 modelos de parafuso. Ele vem com esse pequeno, vem um médio que está no saquinho ali, e esse maior. Eu vou usar o médio, que vai dar o tamanho certinho para poder colocar ali e ficar bem montado, né? Então eu vou fazer a fixação agora, vou fazer a montagem dos 2 suportes e também a instalação do baú. Vamos lá? Bom, depois de montar e apertar todos os parafusos, tanto aqui do bagageiro quanto das roldanas e dos suportes, aqui embaixo ele ficou desse jeito. Os parafusos das roldanas que fixam o baú, eles ajudam a segurar a chapa do suporte com a chapa do bagageiro, mas tem esse outro parafuso aqui no meio com essa presilha aqui, que é ela que segura bem. Esses outros 2 parafusos que estão parafusados na própria porca da chapa do bagageiro, né? Então ele está preso tanto pelos 4 que vão as roldanas para fixação do baú, quanto pelos parafusos do próprio bagageiro, quanto por esse que está fixando. Ou seja, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pontos de fixação. Alguns mais fortes, né? E outros nem tantos. Mas o que mais forte que está segurando mesmo é esse aqui, ó. Esse do meio aqui. Então assim, foi preciso fazer a furação desses 4. E eu aproveitei e acabei de furar um pedacinho aqui que ele ficava atrapalhando. Esse aqui já estava normal, não precisou furar. Mas esses 4, eu tive que fazer a furação para poder passar para uma chapa ficar rente coladinha uma na outra. Então, aqui é o baú já instalado no local. Ele veio com 2 chavinhas para abertura das trancas. As 2 trancas, tanto essa de cima quanto a de baixo, que faz a presilha do baú no suporte, são a mesma. Eu já coloquei uma aqui junto com a chave, né? Deixei uma de reserva guardada e deixei essa daqui para usar. E aqui embaixo, para vocês verem como é que fica. Ali fixado. Aqui tem uma tranca, né? Ela tá armada aqui, né? Travada. Tem essa lingueta dele aqui que prende nessa parte daquela base de cima, né? O bagageiro tá fixando só a base. Aqui, se aperta aqui, ela solta. E ali tira aqui da lingueta ali, ela abre. Eu já vi dizer que em alguns, até falando já da questão do baú,
Já vi alguns relatos dessa marca falar que essa presilha aqui dele que vem a quebrar, né? Relatos de que já vi gente falando dela. Só que essa aqui, inclusive, ela tem uma chapa aparentemente bem resistente. Ela é bem grossa, eu acho que eles já alteraram isso. Sobre o baú, as primeiras impressões dele aqui. Eu gostei do baú, bonito, o design dele aqui. Eu comprei até esse encosto aqui para colocar nele. Esse encosto eu vou colocar depois, né? Eu vou colar com... Acho que vou colar ele com cola 3M aqui, porque ele vem com esses dois parafusos. Só que eu não quero furar o baú para poder colocar com o parafuso, porque depois pode dar infiltração. Eu já vi o pessoal falando que esse baú ele pode dar infiltração, né? Acredito que tenham mudado, porque quando a gente abre aqui, ó, você aperta aqui a lingueta dele, sobe ele aqui, aí, saiu. Dentro dele vem aqui, não sei se vai dar pra ver, vem duas alças aqui dentro, né? Vem uma mochila aqui dentro também. Deixa eu colocar aqui. Vem uma mochila aqui dentro para colocar as coisas. E assim, aqui dentro vem um tecido aqui embaixo para proteger ele. Eu vi gente já colocando EVA aqui nas laterais dele para proteger qualquer utensílio, qualquer coisa que você coloque aqui dentro. Porque aqui dentro ele tá todo no ferro. Mas assim, as primeiras impressões são as muito boas. Essas presilhas aqui eu vi falar que algumas seriam de plástico, né? Essa aqui já é toda arrebitada e aparentemente um alumínio ou alguma coisa desse sentido, um ferro. Esse aqui ele obviamente tá aqui dentro aqui dessa parte plástica, então é bom evitar de fazer muita força porque tá vinculado ao plástico aqui, né? Mas tem a borracha, muito boa. Acredito que deva vedar. Eu vi já gente falando, alguns vídeos falando que pode ser que entre água nele. Algumas pessoas falam que entra, outras pessoas falam que não teve problema com ele. Eu vou fazer alguns testes, vamos ver, né? Quando pegar chuva ou jogar uma água nele para ver se ele entra. Se por acaso ele tiver alguma infiltração, eu vou fazer como vi também na internet, no YouTube. Teve pessoas que passaram silicone branco aqui de vedação para vedar, e aí falaram que resolveram o problema. Mais para frente eu vou ver se vai ser necessário instalar nele esse EVA, né, para proteger ele aqui por dentro e proteger até coisas que eu vou colocar aqui. Ele cabe um capacete, eu já testei, coloquei aqui o capacete meu de 62, número 62, coube aqui dentro, consegui fechar de boa, mas só um capacete também. Então é isso. Depois eu vou fazer a instalação desse encosto aqui, mas aí eu vou ter que esperar a minha esposa chegar pra gente ver a posição, se ela quer mais em cima, mais embaixo, que normalmente ela que vai usar mais, né? Então é isso, fiz a instalação, o meu bagageiro é um bagageiro modelo Chapan, fiz a furação no bagageiro para poder instalar e ficar bem mais seguro e bem mais encaixado a base universal que precisa para ele. Ficou muito bem fixa, ela ficou muito bem montada, muito bem apertada. Depois eu vou fazer alguns testes e ver o que vai virar depois. Beleza? Valeu!